Liquidificador de casa quebrou? Minha esposa queria que eu comprasse outro. Deve estar achando que o meu dinheiro nasce em árvore. Liquidificador novo? Não tem nem 10 anos de uso. Veja essa maravilha que eu achei na internet. Essa pecinha que quebrou, eu consegui comprar na internet. E se eu te falar, você não vai acreditar. Comprei um pacote com 5 peças e não paguei nem R$ 10. Uma economia gigantesca. Enquanto minha esposa murmurava dizendo que não iria dar certo, já fui, peguei essa peça e fiz a troca. E para a surpresa de todos, funcionou. Não sei, mas acho que a minha esposa quebrou de propósito, só para ganhar um liquidificador novo. Mas como diria o Chapolin, não contavam com a minha astúcia.